Fala pessoal, vocês já pensaram em produzir seu próprio alimento na sua casa? Produção de peixe, produção de camarão, produção de alface, rúcula, salsinha, principalmente nessa crise alimentar que a gente vai ter, né? Com esse coronavírus, com todo esse problema. Produza dentro de casa, vamos aprender como que se faz? Da Brasil Crisis, isotecnista formado aqui pela Unesp, né, Estadual de São Paulo. Bem, hoje eu vou ensinar vocês o que é uma aquaponia, o que é uma produção em tanque elevados, como fazer e como produzir seu próprio alimento dentro da sua casa, tá? Esse aqui é a nossa kit fazenda urbana para você produzir na sua escola, para você ensinar seus alunos a fazer produção de alimento orgânico, para você produzir no seu condomínio, para você que tem uma casa, um sítio, ou que está querendo investir num projeto desses que eu vou passar para vocês, que é algo industrial que nossa empresa também faz, né? Para você aprender a mexer, você que quer ser um piscicultor, que quer ser um carcinicultor, aprender a mexer no seu sistema sem gastar muito, essa aqui é a saída, tá? Ah, para vocês terem noção, a gente tem um kit desse dentro da nossa fábrica, tá? A gente está aqui na nossa fábrica, no nosso escritório, e isso é chamado de produção indoor, tá? Produção dentro de casa, dentro do escritório, em ambiente fechado. Vocês vão notar que aqui, pode chegar mais para cá, Ana? Aqui é o nosso tanque elevado de PVC, de geomembrana, e a gente produz cerca de... A gente está hoje com 58 tilápias, tá? Para ser produzida dentro do nosso tanque, certo? A gente vai chegar, pode produzir até cerca de 30 a 40 camarões no nosso sistema de decantação, tá? Esse sistema completinho que vai para vocês, ele ocupa 1 por 1,5. É muito, muito econômico em espaço, tá? Então, dentro do nosso tanque, a gente produz o peixe, nos nossos sistemas de filtragem, a gente produz o camarão e ali vocês vão ver a nossa produção de aquaponia, tá? O peixinho ele é um pouquinho arisco, tá, gente? Principalmente porque eu tô falando bem alto. E como o nosso tanque é preto e a tilápia é preta, então fica um pouquinho difícil de vocês enxergarem ela, certo? Essa aqui é a nossa produção em aquaponia em flautas, tá? Onde a gente produz o alface. Para vocês terem noção, esse nosso alfacinho, ele tá com 5 dias de plantado, tá? Da semente. Então, para você que está em São Paulo, está dentro de uma grande capital, não sabe onde, como fazer o alface, a gente tem cursos, a gente tem tudo, e você consegue pegar a sementinha do alface, aquelas que vem em pacotinho, pequenininho, certo? E fazer o seu alfacinho orgânico, tá? Na verdade, ele só não é considerado orgânico porque as pessoas consideram que a ração do peixe possui vitaminas, possui minerais, possui alguns produtos industrializados, né? Então, o que que acontece? Bem, e esse aqui é nosso sisteminha de floating, tá? Pra quê? Pra gente colocar junto no filtro, junto com o camarão e aumentar a nossa área de superfície. Então, aqui a gente, só nesse nosso sisteminha, a gente tá produzindo 9 pés de alface aqui, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pés de alface aqui. Certo? Então você tem uma possibilidade de fazer a alimentação da sua família, a alimentação do pessoal nessa crise sem problemas, tá? Eu vou colocar aqui o nosso float, vou colocar aqui pela lateral. Aqui tá mais fácil.
Então, daqui em torno de um mês, a gente já vai conseguir ter a produção do nosso alface, né? Para nossa equipe aqui da Brasil Pieces comer, alimentação aqui interna nossa, certo? Então, gente, tente sair do tradicional, né? Para você que gosta de uma produção orgânica, gosta de ter o controle, comer uma coisa de qualidade, você que quer produzir o alimento para sua família, quer ter um entretenimento, que isso aqui é o xodózinho aqui da nossa fábrica. Todo funcionário que passa, joga uma ração, brinca com o peixe. Para você que quer ensinar seus alunos como produzir, né, a gente pode colocar o logo da sua escola, a gente pode colocar o logo do seu restaurante. Então isso aqui é tudo produção nossa, certo? Liga pra gente aqui no 11 2021 5593, no 11 94704-8697, no contato@brasilpieces.com.br ou entra lá no www.brasilpieces.com.br. Só não estranhe que vocês vão ver projeto nosso fora do país, muito projeto grande, mas a gente trabalha também com projetinhos pequenos, projetinhos pra família e pra você que quer viver com saúde, quer viver aí com alegria, saúde e inteligência. Certo, gente? Obrigado!